Salve galera do canal Black Flag e todos aqueles que nos acompanham nos Zitam, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo no canal, galera. E hoje eu vou estar mostrando aqui o jogo Geometry Dash. Esse é o Lite, não é a versão completa, mas ambos estão aí na Play Store de forma gratuita, beleza? Então você pode jogar aí tanto a versão Lite como a versão Full, beleza? Pelo Lite aqui você já consegue baixar a versão Full, pela Play Store você já baixa o jogo completo, beleza? O que, que eu vim fazer aqui hoje? Vamos fazer uma análise. A gente vai jogar uma partidinha aqui. E não é por nada não. Eu baixei esse jogo, eu joguei ele. Ele é bem difícil, galera. Já vou adiantando isso pra vocês, porque o jogo realmente, o jogo é difícil. Eu já baixei aqui a música, já baixei também os efeitos do jogo, porque eu espero não tocar muito forte também na tela, para que vocês tenham experiência aqui do jogo, beleza? Sem sons externos. Vamos lá, deixa eu dar um play aqui, galera, e escolher uma qualquer modo aqui, lembrando que a gente está aqui no modo de prática, mas é como se fosse o jogo normal, você jogando aí e tal. Então beleza, eu vou dar um playzinho aqui, vamos fazer uma jogatina rápida para vocês conhecerem o jogo aí, e partiu. Vamos lá, galera. Bem, o jogo nada mais é, galera, aqui ó, dessa forma aqui, ó. Deixa eu já tirar esse anúncio chato. Você tem que tocar na tela pra ele ir pulando, ó, os obstáculos. Tá vendo? Tem os obstáculos que dão um impulso pra gente. Mas agora aqui no caso, ó, a gente não pode contar com ele. Beleza? Opa. Tem um modo também que dá pra você deixar o checkpoint onde você parou, porque assim, você morreu, você não precisa voltar do começo. Ó, não peguei o impulso ali, ó. Depois eu vou estar tentando colocar o modo checkpoint, mas vocês vão ver que fica melhor. Fica tipo como se fosse um Sonic, um Mario, volta da onde você morreu. Aí assim é melhor, né, galera? Mas aqui eu vou mostrar primeiro desse jeito, beleza? Pra você que é raçudo aí, que é desde o começo. E também vou mostrar a parte de checkpoints. Vamos lá, se concentrar aqui. Ai, quase. Lembra, ele é um jogo bacana, galera. Só que ele não dá boi não. É difícil mesmo, de verdade. Tá vendo? Um segundo, um milésimo que você toque antes ou depois, já era. Não tem boi, ó. Não acredito. Vamos a última aqui, galera. Depois eu mostro o modo checkpoint pra vocês. Beleza. Deixa eu pausar aqui. Vamos escolher esse primeiro ícone aqui, ó. Parece até uma insígnia aqui. Clicar nele aqui, ó. Tá vendo? Do lado do play, lado esquerdo. Beleza. Agora aqui tá no modo checkpoint. Você pode ativar ele ou desativar, dependendo de onde você morreu. Se é muito difícil para recomeçar, você pode habilitar de novo, ó. Tá vendo? Opa, quase. Thank you.
Esse modo checkpoint ele é bacana para você estar conhecendo a tela. Conheceu a tela, galera, aí fica melhor. Aí você tira e tenta ir na raça depois. Mas não que assim também seja fácil, que é difícil também, né? Vamos ter uma fase aqui que ele vem tipo num. Deixa um barquinho, né? Com um propulsor aqui. Beleza, voltamos pra outra fase. Ah, não. Tem que deixar só escorregar ali. Ah não, eu pensei que dava pra pegar. Será que dá, galera? Olha só, dá sim. Ah, mas como eu não peguei a moeda? Ah, mas como não, velho? Ah lá. Não entendi agora. Não deu pra pegar a moedinha. Mas beleza. Aí, até que enfim, né, galera? Então, esse é o modo aqui na base do checkpoint, beleza? E a primeira forma é a que eu mostrei, normal. Lembrando aqui, galera, que nesse modo aqui de prática, nós temos o primeiro estágio. Temos aqui o segundo, ok? Nós temos aqui o terceiro, o quarto, o quinto, sexto, sétimo, oitavo e nono, beleza? Temos o décimo, 11 e depois aqui vários outros estágios de prática vão ser lançados aí depois da atualização. Lembrando que esse é o modo prática do jogo, beleza? E você pode estar aqui em full version, você está baixando aqui o jogo completo, beleza? E também tem o Free Levels aqui, que creio eu que é para baixar também alguns estágios aí de prática, beleza? Lembrando que esse jogo também tem integrado aqui o modo Record, beleza? Que é esse aqui. Só que não aconselho você jogar gravando seus replays. Mesmo que o aparelho seja compatível ou não, que nem esse meu no caso, quando eu ativei, falou que não era compatível, depois eu consegui. Mas galera, o FPS do jogo cai muito, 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 e você acaba morrendo direto. É meio que impossível completar o estágio inteiro. Então, se quiser fazer sua gameplay, aí a dica fica: use o gravador de tela, beleza? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês acharam o vídeo bacana, não esqueça deixar aquele seu like, beleza? Se não for inscrito, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo aí com seus amigos nas redes sociais. A gente se vê num próximo vídeo. E um grande abraço para todos, valeu e somos um K. Fui!